Hoje temos 32 oportunidades de emprego aqui no PAT. Para quem está procurando uma oportunidade de emprego, uma recolocação no mercado de trabalho, não perca essas oportunidades. E quais são essas vagas hoje, Marcela? As vagas são auxiliar de cozinha, ajudante de bomba de concreto, auxiliar de laboratório de manipulação de fórmulas, auxiliar de cobrança, auxiliar de serralheiro, auxiliar de saúde bucal, babá, caldeireiro, call center, consultor de serviços, caseiro, engenheiro civil, faxineira, montador de estruturas metálicas, montador de móveis, motorista com a CNHE, motorista com a CNHD, motorista de MUC, oficial de manutenção hidráulico, oficial de manutenção predial, operadora de caixa, pedreiro, porteiro, técnico em meio ambiente, técnico em açúcar e álcool, químico, técnico de ar-condicionado, tratorista, vendedor de seguros, vendedor externo e temos também três vagas, Sidney, na área de estágio, na área de engenharia mecânica, engenharia civil e marketing. Os interessados em uma dessas vagas, como proceder, Marcela? Os interessados devem comparecer no PAT, né? Trazer um currículo atualizado, a sua carteira de trabalho, RG e CPF. Ficamos localizados na Avenida Armando Salles de Oliveira, número 1170, no Espaço Cidadania, em frente à Prumar. Atendemos de segunda a sexta-feira, das 8 às 16 horas.